Olá! Nesse vídeo vou dar uma dica explicando como funciona e o que é esse cilindro que tem do lado dos compressores aí, rotativos de paleta simples. Tá? Isso aqui é um separador de líquido. Para quê? Qual é a função dele? Caso o fluido refrigerante não evapore todo no evaporador, lá do split, por exemplo, ele ainda volte alguma parte em líquido. Quando que isso acontece? Isso acontece quando não é feita a manutenção do equipamento. Ou um filtro de ar muito sujo, ou a serpentina do evaporador muito suja, né? Ou carga de fluido refrigerante errada no equipamento, com a quantidade errada, pode ser que volte líquido para o compressor. E o compressor rotativo, ele é muito mais sensível ao golpeamento de líquido do que o alternativo. Então ele tem essa proteção a mais, que é esse cilindro, tá? Eu tenho aqui que nós removemos, cortamos ele para mostrar para vocês como funciona, tá? Ele funciona da seguinte maneira. O fluido refrigerante entra aqui por cima, tá? Isso aqui é exatamente esse cilindro cortado. Ele entra aqui por cima, bate nessa arestazinha aqui, tá? E ele entra por uns buraquinhos que tem aqui nessa chapinha. E onde entra o fluido todo aqui. O que for de forma líquida, ele vai ficar acumulado aqui dentro, tá? Dependendo do nível de líquido que esteja chegando aqui. E ele vai buscar só o vapor, que o vapor tende a subir e ficar aqui na parte de cima. Então ele vai deixar passar só o vapor. Lógico, se tiver indo muito líquido para o compressor, não vai ter como. Ele vai transbordar e vai líquido para o compressor. Mas se for em pouca quantidade, ele consegue separar aqui nesse separador, aumentando aí a vida útil do compressor, ok? Essa foi mais um vídeo aí de uma dica para vocês que trabalham na área de refrigeração. Se gostou, não deixa de dar o seu like. Se quiser assistir outros vídeos como esse, se inscreve aí no nosso canal. Abraço, até o próximo vídeo. Se você quer assistir outros vídeos iguais a esse, se inscreve no nosso canal. E não deixe de assistir esses outros vídeos aqui ao lado. Obrigado.